Pai? Pai, quem é essa? Jess, essa é sua madrasta. Esse é meu novo criado, é? É, ele mesmo. Ah, amor, pode deixar que eu vou cuidar dele bem direitinho. Tá certo. Ô filho, eu vou trabalhar, viu? Tá certo, pai. Tá bem, senhor, vai lá. Não, não, é melhor não. Vou entrar aqui. É melhor não. Eu ainda vou pegar esse menino. Eu quero namorar contigo no jogo. Vai aí. Me ensina a jogar. Ai, que jogo difícil. Acho que eu vou tomar um banho e ficar bem cheirosinho pra você. Oxi. Isso mesmo que ela quer, o que ela tá querendo, hein? Oxi. Ficando doido já. Meu Deus, eu só queria jogar, meu Deus, eu só queria jogar, eu queria jogar. Olha, Jeff, bora lá. E aí, mano? Olha, cadê teu pai? Meu pai saiu, pô, e aí? Olha, essa bicha tá tendo a rede toalha aí, é o quê? É o quê? Tu tá namorada? Não, pô, é a namorada do meu pai. Oxe, eu não tenho conto, vice. Oxe, meu amigo, tá doido, é? Essa mulher aí tá dando em cima de mim, chegou olhando pra mim, tudo estranho. Sentou aqui no meu colo, tá? Oxe, que bicha de foda é essa, meu irmão? Ah, real, mano. É do teu pai? É do meu pai, mano. Poxa, isso não é ideia, não, velho. Chega, eu tô nervoso, tá? Eu tô aqui jogando, mas eu tô meu pensando. Irmão, ela tem uma toalha ali, meu irmão. Já tem que ir lá com essa fada. Ela tá. Ela sentou aqui no meu colo, não gosto disso, não. Pai. Só gosto de jogar mesmo. Aí teu pai deixou tu só jogar aqui com ela? É, pô. Ele tá ficando doido, é, pô. Eu sei, meu pai, sei não. Oxe, vai dar errado esse negócio. Bora, filho, me dê meu óculos. Poxa, vocês estão aqui? Beleza? Beleza. Tudo certo? Tudo certo. Beleza, Peta. Já criou o óculos, pai. Eu só trabalho com ele, filho. Tu não sabe, eu só trabalho com ele. Tu não sabe que eu só trabalho com esse óculos. Agora tu quer usar meu óculos direto. Eu posso conversar com o senhor? Pode sim. Só urgente. Espera aí, Felipe. Espera aí, Peta. Por favor, rapidinho. É rápido, pô. Agora a gente conversa. Diga aí, filho. O que é que tem pra contar? Me senta aqui pra conversar com o senhor. Ô, pai, eu quero falar sobre sua mulher. Sua minha mulher? Sim. Vou dizer um negócio a você, eu vou casar com ela. Eu sou apaixonado por essa mulher. Você vai casar com ela? Sim, com certeza, meu filho. Tem certeza que você ama ela, pai? Muito. Entendi. É o que você tem pra contar? Conta, rapaz. Posso contar? Pode. Bora, filho, fala o que é que tem pra contar. Não, fala não. Você vai falar, diga o que é que você tem pra contar. Senhor, que tempo, rapaz? Fale, você vai falar. Você tá com ciúme, é, Jefferson? Ciúme de quê, pai? Eu não vou trocar ela por você, não, Jefferson. Vá, diga que é. Eu dizer a você o que é. Se não, eu tenho dia, você vai descobrir. Fale, rapaz, você vai falar agora, fale! Eu te amo, Jeff. Tu é meu filho, Jeff. Não, pai. Tudo que eu tenho é dela, Jeff. E é seu também. Conte o que é que tem pra contar. Não. Eu vou embora trabalhar, viu? Se eu chegar, você ficar com essa frescura de novo, você vai se ver comigo, viu? Me dá isso aqui, eu vou levar isso aqui. Oxi! Ô, Sandro, vem cá. Salve, salve. Quer um negócio contigo? Eu tenho nada pra conversar com vocês, não, pai. Se eu tocar a vida cá, fica aí. É rápido. Fazendo o quê? Por isso, pô. Por isso. Ela vai voltar aí. Eu queria sentar no colo da gente. Meu Deus. E aí? Vamos deitar? Vem. Deita aqui. Ah, deixa eu pensar. Agora não, mas eu quero. Mas deixa eu pensar, por favor. Ah, pois tá bom. Daqui a pouco eu volto. Vem cá, mano. Cá você deixa. É aí, mano. Acho que essa mulher dá pra ficar com meu pai, não. Meu pai tá muito cego, pô. Ela vai acabar com a vida do meu pai. Sei lá, essa mulher... Tem que fazer alguma coisa. Vai fazer o quê, pô? O que tu acha um plano bom pra gente fazer? Eu, tu e ele. Meu uma irmão. Ideia massa. Tá pegando uma pilantra assim, já sei como fazer, velho. Sabe o que vai fazer? Vai fazer o seguinte. Olha, vem cá.
Tu tá ligado que a gente conhece o Jeff há muito tempo já, né? Uhum. Ele, o pai dele. E o que tu tá fazendo tá errado, tá ligado, né? Pronto, aí a proposta é a seguinte. Ele quer, mas só se for com os três. Com os três? Com os três. Vai querer ou não vai? Rapaz, eu não sei se eu quero com os três. Ah, então se você não quiser, eu vou ter de caboetar. Vou de caboetar passando, viu? Porque isso que você tá fazendo é errado. Tá ligado, né? Pra tu, vamos. Na hora. Aí quer dizer que hoje vai ser com os três, é? Deu certo, Jeff. Olha, vou aqui no banheiro, volto rapidinho. Espera aí, vocês três. Vai, vai. Rapidinho. Minha irmã, tu tá fazendo isso com o Sandro por quê, pô? Rapaz, de Sandro eu só quero dinheiro. Quero mesmo é ficar com o Jefferson. Tá um negócio desse, não, tá vendo tu? O cara te respeita, pô. O Sandro é um cara do caramba pra tu. E não ia ser os três? Então, vai ser os três. Deixa ele chegar, mas me diga mesmo, qual a sua intenção com o Sandro, pô? Só é me dizer, pô. De Sandro, eu só quero o dinheiro dele. Pudesse, eu matava ele hoje. E o filho dele, né, que é um gato. E você não sente nadinha por ele? Não gosto dele, não. Por mim, eu quero que ele exploda. Não tô nem aí pra ele. Jefferson, cheguei. Jefferson, cheguei. O que foi, meu neto? Vem cá, vem cá. Vem cá, avô. Olha, o que eu gravei dessa mulher, meu pai. Essa mulher, meu o... Deus. Essa mulher é o Satanás. Essa mulher presta pro meu pai, não. Presta não. Olha lá, acabei de vir pro meu pai agora. Ele vai saber a mulher que tem. Bora ali comigo? Vamos lá. No quarto. A casa caiu, nojenta. Já falei tudo pro meu pai, já mandei o vídeo pra ele. E é melhor tu sair daqui, viu? Porque se quando ele chegar vai resolver contigo, é melhor pro teu bem. Por que, Jefferson? Você fez isso comigo? Me dê celular! Me dê! Me dê! Meu Deus, não acredito! Agora! Ai, que ódio! Meu Deus! Vai embora da minha casa agora, vice, porque meu pai não merece uma mulher safada igual a você, não, sua safada. Vai embora da minha casa agora. Ou tu quer conversar com ele, ou melhor, vai! Bora da minha casa! Achou! Calma, amor, calma, isso é mentira. Isso eles fizeram pra armar comigo. Calma. Olha aqui, meu pai. Veja não, filho, aí. Eu já vi, quero ver mais não, eu já vi já. Deixa eu ver a mulher safada que o senhor tem. Filho, muito obrigado, viu? Por você ter feito isso pelo lado. Vocês também, muito obrigado. Vocês são amigos de verdade. Se não fosse vocês, ó, eu ia ser traído por essa safada aí, ó. Muito obrigado mesmo, tá? Nossa. Vocês são amigos de verdade mesmo. Pai, meu pai, você viu tudo, não foi? Eu vi tudo, meu filho. Tá certo, pai. Filho, já namorou muito, não seja besta não. Deixa essa mulher para sempre. Tá certo, pai. Fazer isso. Desapareça da minha vida! É? Após sai! Fica aí comendo merda! Filho, acabou. Você é o vencedor. Tá, pai. Parabéns, Sandro. Obrigado. Deu tudo certo. Obrigado, meu pai. Obrigado, meu filho.